Sim, né? Compara. Now arriving at Yijang Tower. Justice ain't gonna dispense itself. Rest in peace. E que é Neco para Neco Paradise? Never much liked you. Um frio. Tô conseguindo mexer a mão direito. Rest in peace. Waifus de orelha de gato. Depois eu jogue ranked um pouco. All in a day's work. Quando que foi o aniversário dele? Ah.
Não, Edmars. Eles devem ter terminado essa bosta então. O Neko para never ends. Tipo, que nem os caras falam, tipo. Não sei o que é never ends. Vai chamar todos os teus amigos otaku aí pra ver anime e jogar Neko para. Rest in peace. This will only hurt for a minute. Double kill. A man's gotta have rules. É, a peça é vizinho dela. Essa mira só nos HS. Ah, tá meio meme. É um bom jeito de treinar a precisão. O problema é deve ter essa precisão com flick. Flick shot. Só viu que eu tô só treinando mira e já vazou. Entrou. Queria divulgar no YouTube. Tipo, no YouTube não, no grupo de Facebook, postar o link. Agora o link tá decente, né? É gaming.youtube.com/soullive. Mas eu não tô afim de parar isso agora. Olha isso, tô cego. Eu gostaria de participar da Copa de novo? Gostaria, mas provavelmente não vou. É, eu joguei contra o Debaut de Widow. Manda no grupo meme então. O meme tem tipo metade das pessoas do grande. Man's gotta have rules. Esse tempo que eu não jogo bem uma partida de Macri, tipo. Por sinal, a última vez que eu joguei uma partida bem de Macri foi contra o Debaut. Um dia, tipo, 5 da manhã, assim, foi uma Oasis. E eu tava... tinha tomado energético, inclusive. Rest in peace. E naquela partida eu, tipo, deixei a desejar, assim, com todas...
man's gotta have rules. The pain. Is me, man. Gotta have rules. Olha isso, não acerta um tiro. Eu uso uns i7-5820K. Rest in peace. Um frio. Caralho. Frio na mão. Gotta have rules. Pode divulgar no grupo grande. Se você deletar os hate, as hate messages. Vou jogar então na conta bosta, jogar ranked.
Peraí, você já divulgou a live ou não? Talvez eu jogue no NA. Hein, Ana, já divulgou ou não? Senão eu vou, acho que eu vou conectar aqui no VPN e vou jogar no NA. Eu vou ligar o VPN aqui. Vai travar um pouquinho. BR que é top, capa. Um dia você farma, outro dia você é farmado pelos diamantes também. Ah, o ping tá meio ruim, mas foda-se. Já fui top 500, já fui nas em três contos simultâneos. Semana aí. Em. Tombei na bye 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 bye, ainda tá. Noite, poros. Vocês querem mesmo que eu jogue no Série BR? Sério, eu jogo.
Tá certo, Vetter. Ô, Vetter, vamos do bairro, bora. VR Riot, need salt. Eu vou jogar no BR. Demorou demais ali. Pera aí, já volto, já volto. O Steam vai cair rapidão e já vem. Ah, Peter, vamos aí, porra. Vai no Jorjão, a gente vai o duo com os. Esse horário vai cair com os Gold. Ou eu posso ir numa conta bosta e jogar só de sombra. Sabe? Jogo de qualquer merda. Aí, fish. Aí. Ah, claro que vai cair platina no primeiro jogo, cara. Vai ver. Não gosto do Oriza. Foi Guinz. Sim, eu tenho conta bosta ainda. Tem uma que tá do nada, tá 2.976, ó. Quer dizer, não é minha, né? Mas tenho acesso a ela. Mas sniper aí, pô. Vai cair no meu time. Não dá vontade de jogar na conta bosta, mas eu acho que talvez eu passe nervoso até nela. Eu vou uma aqui na sombra pra ver como é que tá a situação, daí. Vou na bosta depois. Nossa. Eu 30 diamantes no meu time. Aliás, foda-se, eu vou na sombra. Vai ver. Nossa, eu caí com o Lorde cansado, cara. Everything can be hacked, and everyone. Looking for me? Think you can keep up with me? Ahorita regreso. I'm out of here. I got it. I'll enjoy the quiet while it lasts. Hello. Annyeong. Acho que aqui. Qual dos dois será que é melhor de hackear? Acho que hackeia primeiro esse, né? E daí espero o cooldown hackear esse. Mas eu não farmo ult.
Só foda os caras. Faço a menor ideia do que tô fazendo, by the way. Ah não, muito cedo. Translocating. Be right back. Thanks. I'm on fire. Touch me and you'll get burned. Hello. Ahorita regreso. Feeling much better. Apagando las luces. Men. Teleporting online. We move quickly. Much better. Always leave yourself back. Taking off. That'll help you focus. Heroes never die. We must hold the point against their attack. Defend the point. Hands off. Agarraste en curva. Tactical visor activated. Reinforce our defenses. I'm on fire. Touch me and you'll get burned. Objective lost. New defense. Não, não, aqui, Ana, porque eu tinha escutado barulho de granada. EMP charged. Hello. Beacon in place. I've got you in my sights. Putz. Vídeo do bairro. He vuelto. Ahorita regreso. See you later. Ay, pobrecito. Hello. ¿Qué onda? I'm on fire. Be right back. Translocating. I need healing. Here I am. Need healing over here. Hello. Need healing over here. Apagando las luces. Come on. Aqui é os Magipack, cara. Beacon in place. Get these jokers off my point. Eu esqueci disso. Better. Acknowledged. Eu tô no lobby. Gotcha. Ahorita regreso. Translocating. You think I cut to me? You see?
Feeling much better. Tactical visor activated. Been here all along. I've got you in my sights. You sweep. Come here and get stabilized. Heroes never die. I'm out of here. The pain. Opa, errei essa bosta. Eu nem tô tipo tentando foder essa Tracer aqui, podia estar só tipo hackeando ela e deixando ela putaça. Tipo isso. Ah não. Shit. Nossa. TP é esse. Reboot and try again. Here I am. I might need this later. Defend the objective. Been here all along. Tactical visor activated. Helden sterben nicht. We all make mistakes. He vuelto. I've got you in my sights. Defend the objective. Defend the objective. Round one complete. Score 0-2. Cara, ainda vai falar que a culpa foi minha. O Lorde cansado. Mercy, mano, Mercy. Prepare to attack. Select your hero. Os caras tão... I had a poster of you on my wall when I was younger. I remember the poster! My hair was amazing. Attack commences in 30 seconds. For a man of your years, you're looking pretty good, Jack. Well, all that stuff they pumped into me has to be good for something. Try not to get yourselves killed out there. Hey, join me. 5, 4, 3, 2, 1. Attack commencing. Capture objective A. Miss me? Mucho mejor. Looking for me? In it. Now, hold on. Ah!
Podria haver salido melhor. Tá, vou ficar de summer. Os caras são muito chorosos. Os caras estão sem Ana. Não sabem capitalizar a vantagem do time. Tipo, eles simplesmente. Much better. No one can. None of these administers. Tactical visor. This would help. Tactical necessity. Meu Deus. Pum. Não pegou a cabecinha dela. Ah, meu Deus, tinha ainda. Não, Reinhardt, põe o shield, cara. Para de querer matar o Widow na porra do Fire Strike. Cadê o time, meu Deus? What? Get over here and heal up.
revivir ahora creo que no estaría nada mal. No, no importa. Now you have my attention. My ultimate is ready. Let's go. Eu não sei como não pegou, cara. Tipo, tava easy. Tava. Sei lá que os caras fizeram. Nano boost administered. I've got you in my sights. Well, leave him to get out of my way. Heroes never die. I've reached the objective. Let's coordinate our efforts. Let's try that again. Remain it. Meu Deus. Não vai dar pra pegar. Olha o Soldier Cone ali onde tá. Não, na puta madre. Pero callate vos, estás con el orto con Ana, Lord de la concha de tu hermana. No one can hide from my sight. My ultimate is ready! Join me! 30 seconds remaining. All in here! Get I'm claiming this objective. Enemy seen. Tattoo buzz. Cheers, love. The cavalry's here. I'm on the objective. Form up. Rally. 10 seconds remaining. I don't tolerate that. Get on the attack now. Nanoboost administered. Overtime. I'm claiming this objective. Come here and get stabilized. Oh, thank God. Qué suerte que tenemos acá. Y ahí, Makarov. El mejor ranger de toda la Argentina. Ah, que se creía el otro. Select your hero. We're all soldiers now. People here call me an unidentified. Bonito hoje, James e Ryan. Fraudando só hoje, cara. Understood. Ryan Rodrigo. Tô Daddy hoje. E aí, Vanessa. Quero jogar só de sombra, mas esses boludos, o diamante, ficam bravos. Um minuto só, não sei se eu vou de Tracer, de Widow. Não sei o que vai fedar. Soldier. Que isso? Cara mais louco que o Batman. Meu Deus. Ah,
Cara tá de macaco pra dar counter na minha Widows. Knock me down and I'll keep getting back up. 15 segundos. Só não fidar antes. I read you. Anda. 30 seconds remaining. Quiero ganar, weón. Estoy re nervioso, si no vale. Me imagino que si gano yo subiré bastantes puntos porque estaría ganando el primer equipo de una vez. No, de hecho ganando lo mismo. Low. A la mierda. Bueno, igual ya estás, tenemos... 2 minutos para defender. Score 3-2. Oh, gracias por mí, dice que capturamos el último punto por cuando vos no estabas. Así que cerré el orto la concha de tu hermana, no muten. Mute boludo, me dice. Select your hero. Es boludo. Gente, esta gente sabe dónde debería estar, sabe dónde debería estar mínimo. Plata. I don't like this. Standing around. Tendo porra nenhuma que os boludos falam, cara. Como se diz ser cansado em inglês? Olha o que eu penso. Exatamente, Ryan. Exatamente. Lorde cansado. Attackers incoming. Hello. 30 seconds. You're going to live. My masterpiece. I'm saying the Lord tards us, dick sucker. No, mira lo que se pone el maricón. Espera que sirva. Espera que sirva. 5, 4, 3, 2, 1. Ay, feo el tipo. Defend objective. Ya, ya, yes. Essa fara. Nossa, que é isso? Os caras já tiltaram lá já. Y atrás, tocado. Se fue a rata, rata. Helden sterben nicht. Buena. Dale, Cuchi. Mierda. No, si ya ganamos. A ver si me dejan ultiar, yo creo que le ganamos. Tenemos otros ultis. I've got you in my sights. Nano boost at minute. Listo, ya lo carríamos a este Lord, ahora que desestale.
Suck me, Gucci. Que porra é essa, né? Suck me. Suck me. Tô louco, até o Neil tá aqui. Só ver quantos pontos eu vou ganhar nessa partida meme da porra. Aí tu na situação homossexual aí. Caralho, até o Vieira aqui. Lorde cansado, top 1, top. Seu monitor chega a terça. Vamos. Já jogando ranked, vamos. Cara, finalmente, hein. Só que tipo, o meu 240, eu não pego 240 FPS. Daí tipo, teoricamente um 144 seria melhor, talvez. Quando eu streamo, meu FPS vai pra 150. Porra, essa partida meme da porra que eu tava trolando, deu isso, deu ponto, tipo. Merda. Tava full sombra. Tipo, meu FPS eu fico com uns... Ele cai direto esse 240. Às vezes eu fico pensando se não seria melhor ter um 144, ou botar 144 aqui. Você comprou qual monitor? O AOC? Bank? ASUS? Meu perfil do Lorde cansado. Nossa, esse é o AC, tesão. É o que eu compraria, provavelmente. Tudo mesmo painel, né? E ele tá um preço massa. Cara, o Lorde cansado pegou mestre! É, sim. É. Melhor entre level. Eu acho que vale... Reduz buffering, não causa input lag. Não, reduz buffering, diminui input lag. É o contrário. O Lorde cansado acabou de pegar mestre. Vamos ver o que ele é bom. Hiper. Zarya, Soldier. Por isso que o cara tava salgado, ele tava de Mercy. Carreguei esse cara. Tô louco, tá até o Hero Flight, tem até um representante boludo no chat. Sério isso, Herofly? Falou que é meme do Super. É que eu acho que o pessoal que tem 240 não consegue manter 240 constante. Daí, tipo, o pessoal resolve tirar. Eu mesmo tava tirando, Revolts também. Daí eu tava testando, mas. Acho que o ideal seria colocar, tirar o Reduce Buffering e botar, limitar em 250, né? Imagine, o da Fran, ele dá tudo aquilo de bala e ele tem um monitor 240 meme ainda. Imagina se ele tivesse o mesmo que o meu, que é tipo melhor que o dele. O do da Fran é um. É o da Bank, que é um painel antigo, daí é tipo um 144 bom. Ah, entendi, ficha. Isso aí é o G-Sync, cara, mas G-Sync não é o Reduce Buffering. Tem o G-Sync e tem mais um que é... novo. Pô, tá difícil achar a partida. Traveling to Nepal. Nossa! Prepare to attack. Select your hero. Vai ser meme, hein? Jogar de sombra aqui no cote. E não vai adiantar nada ultar. Sim. É assim que precisa. Caralho, tem um platinho no time. Que bagulho doido.
Heisenberg. Deve ser sim. Com certeza. Vamos torcer pra que seja. Não é. Olha o level dele, 300, não é não. Não é, cara. Porra. Relaxa. Ele vai ser God, vai carregar. Manito! 5, 4, 3, 2, 1. Pois é, Lemon. Olha só. Jogar Diana é fácil, tem que acertar os amigos. Ah, fácil. É fácil nada. Nossa, mais difícil que um dos mais difíceis. Cara. Não, morri, fui grabbed pro grabber. Mano. Vou pegar o Widow, acho. Vou flanquear o Widow. Entendido. Nossa, nossa, tá Heroes never die. Get here. Esparta. Bend the right, bend the right. I can't bend main, I'm full down, dude. Okay. Stop. Much better. I've got you. You're powered up. Get in there. Get out of my way. Come here and get stabilized. I'm here. Hello. I know how to do it. This setup. Enemy contact. Aquele Helix na Fara foi embaçado, né? Pois é, eu também. Puta que pariu. Mercy não tem essa, fodeu. Opa! Pegou. Boa, obrigado, healers. Feeling spry. Vai, Hardo. Don't stop now. Boa, muito bom, hein, Henrique. Vamos voltar aí na galerinha. Olha a base dos caras. Vou voltar na base. Direca. I've got you in my sights. Drop the beat. You're powered up. Get in there. I'm feeling unstoppable. Heroes never die. Rich environment. Cuidado atrás, cuidado atrás. Cuidado aí, Mercy. Atrás de você. Sou eu. Agora vai dar um ele. Estou no ponto. First round one. Boa, continua assim. Cara, esse horário é muito, muito meme, cara. É o Reduce Buffering, guys, ó, deixei o Reduce Buffering desligado com esse monitor. Comecei a dar bala. É a dica do Hero Fly. Boa.
Pô, cara, essa Ana aí ulta mais. Ulta melhor que, tipo, as mana Ana Mestre que caíram no meu time hoje. Tô vendo por aqui, só. Tem flags, they are behind us. Hello, Ana. Nossa, tem até dos caragod da BGH na minha stream, até o Colero. E hoje me ajudou a carregar uns diamantes. Vai, dá deflect. Ah não, ele tinha acabado de dar deflect, nossa. Me comeram ali na esquerda, na esquerda, na esquerda. Vou puxar uma Widow pra nós. Pô, Dudu, minha Widow tá cansada, velho. Tu deve estar melhor que a minha. Pô, a tua, que eu vi que você tá treinando, eu não tô treinando. Eita. Tava olhando o chat e... E tu me mei demais. Brock, tem que streamar, faz tempo que eu não vejo um sal gostoso. Eles viram todo mundo sniper aqui agora, pra ter kill e boa. 4 da manhã, 4:20. Aí o Nitro também vai logar Xerapei do Valhalla. É do Smurf do Herofly que eu esqueci. O absurdo. E João Paulo Nogueira, boa noite. Qual que é a do Duduzeira? Esqueci agora. Joguei com ele hoje, esqueci o nome da Smurf do Duduzeira. Eu vi o Dudu dando um pau no Debaut hoje, cara. Ele tava de Widow e deu um pau no Debaut. Ganhamos um mapa lá. É, o Sad Boys. Sad Boys ou oh, no. Oh, coisa hoje. O Debaut. Porra, a Ana sabe certinho o nick do cara. Ah, não. I'm on fire. Good choice. Ah, o alemão me farmou hoje. Os bad. Não morreu. Não acredito. Nossa, eu tinha certeza que o cara tinha morrido, cara. Parei de atirar, inclusive. Mission ain't over yet.
ainda. Dá vida. Nossa, o que esse Soldier tá fazendo? Agrupar, galera. I've got you in my sights. Clean sweep. Target rich environment. Mas esse ult foi bom que... Nem... Esse é sniper americano. Pegou ninguém, velho. É verdade. Boa, gente. Explorou todo mundo. Tira no shield, tira no shield. Seu topo, esse tá uma galera aí. Agora em poder todos. Fodeu. Just die, just die, just die. Arrest. Vai, vai, go, go. Everyone heal up. I've got you in my sights. Oh não. Ixi. Ultimame. Vamos ver o que eu pego. No rest for the weary. Feeling spry. Riba, riba. De novo, o cara tem ult. Joga um Quake. Não tá mais up o Quake ou tá? Ela, caralho. Tá perto da ult ou só? Acabei de usar if e tomar zip. Morrer. Cadê? Eu vou tomar ban do YouTube pra sempre, cara. Eu não vou poder streamar em lugar nenhum, cara. Vou ter que streamar no Skype. Chega por hoje, né? Começou a ter platina no time, é porque tá na hora de parar. Play of the match. Ah, bom, é. Macaco. É, sniping aí, sniping aí. Então... I've got you in my sights. You're powered up. Get in there. Get out of my way. Essa hora aí foi louca, foi depois de eu dar aquele Helix lá na Fara. Eden. Essas partidas no BR. Só show de horrores. Memar máximo, tô morrendo de sono, vou de gang. Para. Ah, cara. Vou de sombra então. Sei que nunca mais vi uma live do Soul. Cara, eu tô streamando faz tempo, olha ali no LOL.
log o de vídeo. Faster Tunnel. Cara, o Autofast tá me dando problema. Meio gank do meu pai, vou dormir. Eu só falo de coisa nerd com você. Cara, isso é um stream de videogame, 4:30 da manhã de um feriado. Eu diria que, tipo, as pessoas que frequentam aqui tendem a ser nerds. Não? Nossa, essa partida que vem esse meme, que até os mestres que estavam jogando começaram a quitar por causa do meme. Vixi. Caí com a Ana God de novo, Ana Platina. Caí contra o Fantasminha, o Lapo Legal. Try not to get yourselves killed out there. I'm guessing there's no chance we can take care of this quietly, is there? Attackers incoming in 30 seconds. Too much blood was spilt in my country during the war. Não cuida, manito. Eu choro. I'm in no rush. Olha isso, o cara quer trollar tipo na cara dura. Tá maluco? Vou dar ult pra essa sombra também. Já morreu. Meu Deus, o feed tá muito real. They said we find out.
It's a little thing. Lights out. Not dead yet. Defend the point. Queria ver os heróis main desse Gatorade. Anagod ultra mais que o Colero. Ele não gosta de streamar, indo muito envergonhado. Cadê o Colero? Já saiu, né? Saiu fora, certeza. Everything can be hacked, and everyone. So many targets, so little time. Got you. I got it. All in, Wayne. Got you. Ô louco, até o Colero tá aí ainda. Have Torbjorn. Stick to the plan. And if you get into trouble, I'll be your soldiers now. Cara, mó tryhard. Falando. Ó, não vamos fidar a ult pro Torb. Objective A. Enemy turret ahead. The enemy. Come and face me. Enemy turret destroyed. You don't want to go to war. Enemy turret destroyed. Sabia que ia vir costinho, não imaginei que ia vir. Dois hits, Khan. Caralho, velho. A gente morreu, viu? Tentando atravessar a direita, eu não vi.
Boost. Oh, coming at you. Healing boost. Thank you. I don't quit till the fight's done. The end need healing. Very tanky. Masilo, masilo. Meu Deus, como que já tá morrendo? Ah, não creio, velho. Bem na hora. Felipe pro Tegazito que achou que tava cheatado. Ô louco. Victory. Play of the match. Não fiz nada, nada. Vou ver os pontos. Mandou pra mim no Discord. Tô dando um climb às 4 da manhã, hein, ao vivo. Olha o boost pra jogar comigo. Boostio. Pois é. Não posso falar mais do Sucrilhos porque eu sou sucrilheiro. Sucrilheiro é só Luquio. Nossa, esse Douglas 3C4 vi postarem no Discord boludo. Esse cara é decente. Esse cara é decente, esse cara é decente. Tem três que jogam decente. Meu time tem o Douglaster, que é C4. Fantasminha. E o Hardus, que era o Lúcio Terrorista, tipo, do outro time, da última partida. Fudeu. Fudeu, fudeu. One shot. One kill.
Understood. Very well. Understood. Acknowledged. Very well. Understood. Hi, Monica. Hello. Não sei, Fish, o que é que faz para dar tudo. Acknowledged. Understood. Understood. I read you. Gerard. Very well. Very well. Acknowledged. Acknowledged. Five. Acknowledged. Four. Three. Move the payload. One. Attack commencing. Escort the payload. Let's keep this moving. I need healing. The enemies of Talon will be eliminated. No one can hide from my sight. Back in my day, we have this payload delivered already. Behind you. I've got you in my sights. Yeah, let's pick it up. Drop the key. Mano, por que você tá me relando, jovem? Ouch! Push off. Just a sec. Payload stopped. Você tá dando um pau ali de Widow, cara. Os caras não conseguiram pegar. Esse Douglas seria esse C4 mesmo. Heroes never die. Don't move. All patched up. I've got you in my sights. Meu Deus, o Soldier não conseguiu acertar, tipo, dar 60 de dano no maluco, cara. Nossa, esse sou de C4, cara. Caralho, eu dei dois tiros no Soldier, tipo, e o Soldier não, meu Soldier não conseguiu dar 60 naquele tempo ali. Meu Deus, cara. Let's start over at the beginning. Esse quatro, esse cara mesmo. Os bolos estão certos. Não tinha que fazer.
Eu não sei o que pede. Pra reportar isso. Score. 0-0. Switching sides. Prepare your defenses. Select your hero. We're all soldiers now. I am loving this! Stick to the plan. And if you get into trouble, I'll bail you out. What are you looking at? Attackers incoming in 30 seconds. Eu preciso comprar o que falta pra mim do evento. O tudo do evento que falta. Sempre esqueço. Eu falo que vou deixar pro último dia e não compro. Heal up here. Uau. Show. Show essa quantidade de cura que eu ganhei. No rest for the weary. Dai vida. Fusion no Kyoken. The payload is approaching its destination. Mission ain't over yet. Match complete. Final score. 0-1. E aí, perdi 25 pontos numa partida 4. Esperando as para. Ah, não, não é nessa conta. É na Soul Live que eu tenho. O Sombra trouxe 4 no Rewatch? Não. Não que seja assim.
problema, tipo, uma partida aí não deu nem jogo. Dots, Pix e Widow. Ó. Tá se dou Glastry. Até quero ver os stats dele. Vê. Mono Soldier. Percent critical accuracy. 42% da panela. Esse filho da puta nunca jogou Diana e tava Diana. Jogou tipo 8 horinhas. 28 horinhas. É. Nossa, mas também esse é 45 Season 1. 3.400. É. Vai ficar o antigo, tem o mesmo sensor do Zoe de hoje? Sim. Deite falar e sim. É o 33310 da... Start, acho. Não lembro o nome, é da PWM. Pixart mesmo. Pixart PWM 3310. Que jogo vocês querem que eu jogue na stream que não seja Overwatch? Tô a fim de jogar alguma coisa diferente. Não sei o que. Jogo qualquer coisa. Não seja coisa tipo... Sei lá o nome da parada, Neco. Para Neco, sei lá, Neco para, Neco Dice. Full Cancer aí de anime. Dá pra jogar Quake Champ. Fallout 4, nem fudendo, já joguei. Tem que ser uma coisa que não joguei. Posso jogar. Outlast 2. Osso não. Ah, então Outlast 2 eu jogaria. Só que esse Outlast 2 é mó meme, eu queria tipo um jogo de terror que você pudesse dar bala. No Man's Sky é lixo. Mas sejam sinceros, quem de vocês assistiria Outlast 2? Vocês vão só dar fake, vocês vão falar que sim. Daí eu compro o jogo, daí chega na hora, vai ter tipo 5 negros assistindo. Cara, meu monitor aqui de 34 provavelmente é mais imersão que um VR, cara. Outlast 2. A Vanessa Lima é fã da porra do jogo teu. Por que que um monte de nego vai me assistir? Pra clipar o susto. Aí é, ia entrar uns cara meme tipo Prod, Wookie. Mas eu não, acho que eu não levaria susto. Eu ia deixar bem baixo o som, o volume do fone. Ia. Pô. Ia contar. Nossa! Select your hero. Ah, cara, e outra, não pode ser agora assim, eu tenho que marcar, deu aviso, ó, dia tal, vai ter a live do Outlast. Eu apago a luz e tal. Sim, tem que deixar no máximo com a luz desligada. É. We're all soldiers now.
Um jogo que é bom de susto era o Doom 3, cara. Tipo, era ridículo, assim, que os inimigos spawnavam depois que você passava na porta, assim. Dava bastante susto. Eu iria mutar a live, tampar o vídeo, capa. Vocês vão me sniper no Outlast? Attack commences in 30 seconds. I will strike our enemies where they do not expect. Justice is gonna dispense itself. Quem é o Daniel Bassani? Eu não lembro pelo nome. Esse nome é conhecido, mas eu não lembro qual o nick. Ah, eu lembro, Steve Ray, sei quem é. Acho que eu vou jogar Outlast então, mas ainda bem que no YouTube, daí pra clipar os caras pelo menos tem que ter um trabalho. Dá um trabalho a clipar, tem que tipo gravar o vídeo, depois cortar, pá. Ai, tomei essa porra. Não, eu não, eu não, eu não, eu não, eu não. Nossa. It ain't my time. I'm capturing the objective. I hear you. Acknowledged. Ah não, Shield Generator vai ser uma bosta de encapar as coisas, velho. Porque nenhum dos platinas vai quebrar o Shield. Não acredito, o platina vai quebrar. Não, tô errando tudo. Esse cara sempre morre no começo. Who's gone?
Deus, cara, quando nego incarregável, velho. Sempre morrendo pro Neuxinho BR lá da direita. Cadê meu Ryan? Cadê meu Ryan? Ué? O que ele tá fazendo lá? Olha onde esse filho da puta foi, cara, seu Edo. Meu Deus do céu, cara. O nego é muito autista. Widow Flanker, Rain Flanker. Só os retardados mental. Olha isso, tem cara no ponto, filho da puta, que vai me matar aqui. Aparece um trenzinho de retardado, todo mundo sozinho. Trenzinho. Prum, prum, prum. Decura? Ah, não. O cara ainda em Heart ainda espera, tipo, dar. Nossa, hoje, velho. Olha o Reinhardt deles onde tá, cara. Pô, foda-se o ponto. Select your hero. Pensando. Nossa, isso é uma merda isso aí. Idena. Eu sou bom no Overwatch, eu sou tipo uma da média só. Obrigado, não tem sensação nenhuma. Hoje eu tava tão tiltado que quase parei de jogar Overwatch. Bravo. We're all soldiers now. Ah,
Você é bom em fazer bolos? Vanessa. E aí, sou como você se segura pra não dar rage? Eu não me seguro, eu dou rage. Mas o meu rage não é tipo gritar que nem um retardado. Eu tô no sul, cadê meu bolo de brigadeiro? Ah, errei. Oh, foda-se. Projecting a barrier. Heal up here. Deu shield. Meu Deus. My ultimate is charging. The war goes on. Defend the objective. Our enemies are taking the point. The matter change. Change, please. Oh, Deus. Oh, my God. Come on, guys. Não creio. Oh, GG. Meu Deus, o macaco tinha ult, cara. Meu Deus, macaco, você tinha ult, cara. O que você fez, cara? Prepare to attack. Select your hero. Relaxa aí, não precisa surtar. Got your favorite. For the last time, no more bananas. Need any adjustments to your chronal accelerator? I think. Just kidding, Winston. It works great. Attack commences in 30 seconds. O cara reclamando de Widow livre, cara, com tipo 6 nego livre do ponto, assim, S-metra carregado, tudo. Foda-se, Widow. Que ele dá com um tryhard desse. Queria que mais alguém, tipo, desse um de dano nele. Só um de dano.
10 seconds. We're running out of time. No. I'm on the object. Overtime. Just in time. Oh, that way. Don't get caught. I've got you in my sights. Wally, I'm a Wedic. I'm unstoppable. Never die. Round 3. Complete. Score. 2-2. Switching sides. Tá na hora do NA, né? Pelo amor de Deus. E é isso aqui é inaceitável. Select your hero. Acknowledged. Probably just a moment. I have picked one for you. 5, 4, 3, 2. Meu Deus, o gênio pegou Orizo. Ah não, velho, morri pro cone. Lá chega isso que nem foi sorte. Por skill. Ligar o VPN. Vou nem ver essa bosta.
Putz, os servers do Lower Ping estão ruins. Ping. Lower Ping não, eu digo... Waterfest. Ah, ele dá problema. Pô, não sei, ele derruba minha conexão inteira cai depois de um tempo. A conexão inteira, tipo PC. Consigo entender também. Boa noite aí, Vanessa. Deixa eu ler o chat. Nossa, teu irmão da rede no Minecraft? Opa, eu acho que eu tô na conta errada. Lançou live. Ah, que se foda também. Mentira, eu não quero jogar esse horário na minha conta. Quero jogar, tipo, sei lá, dando uma trolladinha. Mas joga na Smurf Fish. Dá aquela entregada na Smurf. Não, tem uma conta chamada de... E joga o Quick Play na mãe. Ah, não. Entering the Temple of Anubis. Select your hero. Aí com os Skater Boy 420 contra o Insantes. Vocês viram que... Pelo menos não é um Lorde cansado. Ah, cadê os platina, né? Na outra última partida tinha dois platina. Potential. Oh, yeah.
good care of my armor. Ha! No, just try to keep it in. Thank you, my friend. Make you feel better. Okay, só eu. Falar que vou jogar no INA, perdi 10 viewers. Foi uma bosta o Red Hog. Prepare to attack. Select your hero. Esse é por inflação. One shot, one kill. It feels good to be home. Nothing's gonna stop me. I am ready to roll. Attack commences in 30 seconds. I'm looking forward to working with you all. Hiya! Enough waiting around. We do 260 ping forehead.
Capture objective A. Enemies detected. Arm up. Para de me atirar, soldado. I'm on the objective. Rally to my position. Party on the objective. Who's in? I'm taking the point. Like mother, like daughter. Coming through. I need healing. Taking the objective. Come on. Objective A captured. Hiya. Commence attack on objective B. Who's the bye bye this? No one can. I'm on the objective. Rally to my position. I've got you in my sights. I'm taking the objective. You know you want some. Double. I'm on fire. Team kill. Round two. Complete. Nice job. Like mother, like daughter. Two to two. Where is it? Prepare your defenses. Select your hero. Foda-se, vou pegar isso aqui. One shot, one kill. Não, os 260 ping é tenso pra cara. Você não viu quantos tiros eu errei que era pra ter pego? Ficou no hog. Attackers incoming in 30 seconds. Think you can keep up with me? Defend the objective. Thank you, my acknowledged. Friend. Defend the objective. Defend the objective. Understood. Acknowledged. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Quero dar uma beitada antes. 30 no quick play, 60 na ranked. Not bad. No one can hide from my sight. So just coming around, right? Heal me. Como que não foi HS isso? Quero morrer pra body shot, não.
I needed that. This will protect you. Join me! Projecting a berry. My gift to you. Now, cuzão. Pode estar ganhando tempo aqui. Tô abeitando, ganhando tempo. Quem tá atacando é ele. Ai. Soldier behind, like in our high ground to the left. Yeah, I see him. There's a Pharah hunting me. Pharah behind, be careful. She's low. My ultimate is ready! Join me! No one can hide from my nice hold. I don't know how he did that. Scores 2-2. Switching sides. Prepare to attack. Ah, foda-se. Do Willow de novo. Agora eu já defendi ainda que é God ali. Quem pode falar bosta? Move to the beat. One shot. Very well. Acknowledged. Attack the objective. Lucio! I'll attack Lucia. The objective. Oh, you're on. I have your back. Então, tipo, o ídolo defensivo tem que ser assim, tem que ficar baitando, jogando safe. Você tem que ter 33% now. Yep. I'm with you though. Attack commences in 30 seconds. Understood. Very well. Attack the objective. Attack the objective. Acknowledged. Acknowledged. Very well. Five. Hi. Four. Three. Two. Understood. One. Attack commencing. Hiya. Capture objective A. Feel the healing beat. Metro. I've reached
reached the objective. Let's coordinate our efforts. Fair is low. Let's try that again. You're going to be okay. Just keep going in. You hear that? Hiya! Hiya! Hi! I'm claiming no one can this hide from my sight. Well, me who's the witcher? Raising the volume. I'm on the objective. I've got you in my sights. Anna's in the little building. Nanobots administered. I am unstoppable. Attack the objective. Match complete. Sim. Final score. Ganhei muito tempo. E tipo, o cara pra acertar um HS ali em mim tem que cagar. Porque eu tava jogando muito safe. Tanto que ele acertou tipo dois body shots. Play of the match. I've got you in my sights. I'm feeling unstoppable. Double sweep. Triple kill. Oh, let's break it. Damn! O jogo é bem melhor com dois latinos. Ah, tá. Pô, Aquila, nunca mais se vi na Ranked, cara. O que que aconteceu, meu amigo? Eu tô jogando pela First. Pera aí, eu já venho, eu vou mijar. Now entering King's Row. Prepare your defenses. Select your hero. So guys, foda-se, vou o Widow de novo. Aqui vai ser meme demais. Acknowledged. Very well. Restoring your health. Defend the objective. Attackers incoming in 30 seconds. Attackers incoming. Defend objective. You know, Widow, Tracer's movie station. They're all going to movies, it looks like. I have found the enemy.
then. Was it jumping top left? Safaro's going upstairs. He's going to clockwork watch out. First up here. Cheers, love! The cavalry's here! They're taking the point! We got her. Nice. Tracy behind. Found him! Let's try that again! Only supports here. You can get him. Nice, okay. Got you this time! Now, where were we? Taurus, back up. Everyone, heal up! Going to movies again. Actually, no, you're going right, right side of the choke. She's one shot. Do que você tem jogado na Smurf é aquilo? You're going top. And she was broken, she was broken. I'm really low. What's his all behind you? Justice rains from above! Triple DPS with Winston. A really big left arm. Objective lost. Stop the payload. Hold on. Look at the Winston, he's really low. I shatter. I'm gonna go for a shatter. Time to raise my APL. Let's get you healed up. Routing power to forward shield. Need healing. Tactical visor activated. I'm gonna shoot you down. Man, time to drop the beat. Winston reporting. Chase your recall. I'm back in the game. So line him. Okay. Get ready to stop. Yeah. We're all here. You feel that? Alright, let's try to stop. Get through this. Oh, let's break it. Damn. So I'm just going to stop my station. I've got you in my sights. So just down. Meu Deus, caralho, velho. This guy's one hit. Go.
Come on, Jason. Jason's close. Keep it calm. Ejecting! Round one. Complete. Not. Score. Zero. O que tava tá fodendo teu carregamento do jogo e as partidas? Prepare to attack. Select your hero. Viu, tirei o reduce buffering, meu FPS show 150 full time. É ou não, né? Tá caindo um pouco, mas. Hey, Master Builder. Mas eu acho que o reduce buffing não tem nada a ver com o carregamento do jogo. Não, o reduce buffing tem efeito pra todo mundo. Quase, se não 16 em 300 FPS. Mas tipo, ele não afeta o loading time, que eu saiba. Ué. Ah, que isso? Olha o HP dos caras lá. Escort the payload.
Caralho. Mentira, eu já tinha blinkado, cara. Aqui. Ai, jogar com esse ping às vezes é uma merda, cara. Meu Deus, o cara não morre. Dá um stagger fudido aqui. Realmente uma decisão muito difícil, cara. Dois platina, agora deve ser três. Três da manhã. Ah, três aqui, ó. Justice ain't gonna dispense itself. Watching your back. I need a doctor. Come out and face me! You look tired. Ah não, eu não vi esse cara atrás, mano. Vai tomar no cu. Let's start over at the beginning. Healing boost. Dead eyes ready. 60 seconds remaining. We need to get the payload moving. Pick up the pace. Feel the healing. No. It's high noon. Огонь по готовности. Easy. 30 seconds. Push off. Let's drop the beat. Fodeu. Overtime. Back
back in the saddle again. Get in there. I must. Match complete. Vou dormir depois dessa. Final score. Perdi pra aquele cara horrível que eu dei um pau na última partida. Falou pra vocês.